Olá a todos, hoje trago-vos uma máscara de carnaval, uma felina sexy. Espero que se divirtam a fazer a máscara. Para começar, comecei com o primer da Sephora e espalhei por todo o rosto e pescoço. De seguida, coloquei a base um pouco mais alaranjada com o meu tom de pele para criar um efeito ideal. Estou a usar a base da Yves Rocher, número 400. Para matificar a pele, eu estou a usar o pó compacto da Kiko, o número 102. Para dar mais forma ao rosto, eu estou a aplicar um bronzer abaixo do osso, queixo e nariz para criar um bom contorno. Eu estou a usar um contorno mais escuro da paleta Mia. Para acentuar o contorno, estou a usar um corretor ao longo do nariz, que também é iluminador. Focando no topo, estou a usar o Yves Saint Laurent e Cachet Clef número 2. Para corrigir as imperfeições, estou a usar o corretor de olheiras da Revlon Auto Ready número 3. Para dar mais ênfase à coloração de leão, estou a usar o Blush Me da Mimi, o tom de coral. De seguida, vou colocar o iluminador, mais do tom de coral, da paleta Sephora. E agora vamos aos olhos. Para ficar com os olhos de gato perfeitos, estou a colocar o primer de óleo da Too Faced Shadows and Shadows. Para levantar o lábio da sobrancelha, vou colocar um lápis branco da Sephora número 3 por White. E de seguida esbater. Para usar como base, uso um castanho da paleta Sephora, para modular o olho. Assim torna-se mais fácil colocar o preto. De seguida, vou delinear os olhos. Não é um delineador em gel, mas é como se fosse uma sombra da Make Up For Ever Aqua Black. Vou fazer o eyeliner bem puxado. Vou continuar a exagerar no delineado e fazer o efeito de óleo de capa. Faça-me bem puxado, bem exagerado. Em seguida vou colocar o preto a esfumar. Vou colocar com um pincel bem curtinho, com ligeiras pancadinhas. E estou a usar a sombra preta MAC número 4 da Make Up For Ever até à sombra castanha. Depois, com um pincel mais fofinho, vamos bater de forma a que fique mais suave o preto. Fazendo também puxado. De seguida, com um lápis preto, vou colocar na linha d'água para tornar o olhar mais profundo. Eu estou a usar o lápis preto da Aftershow 0E da Make Up For Ever. Breaking point, I stood for.
Depois, com um pincel enviosado, vamos bater bem junto às pestanas. Voltem ao mesmo delineador que usaram para delinear os olhos e vão estender o olhar até ao canto interno dos olhos. Coloquem com o pincel bem fininho e bem junto ao lápis, formarem uma linha d'água. Coloquem um protetor de orelhas debaixo dos olhos para sobressair o olhar. Eu estou a usar o 01 daqui. Seguida, coloquem um pó branco por cima do protetor que utilizaram anteriormente para dar aquele olhar fininho. Eu estou a usar o da Makeup Forever e um baixo aqui no espalho. E agora vamos à máscara de pestanas. A máscara de pestanas que eu estou a usar é da Kiko. É o Active Effect Volume. Para tornar a maquiagem mais única e mais engraçada, eu decidi colocar estas pestanas postiças no 138 da Makeup Forever. Eu comecei uma vez de olhão, tracei com uma sombra preta e uma papelada número 4. Uma sombra sem brilho. E depois, por cima da sombra preta, passei a delinear o mesmo delineador nos olhos, o da Makeup Forever Waku Show. Com o mesmo delineador, criei umas bolinhas por baixo do nariz para dar um efeito de bigodes. De seguida, coloquei um batom de cor nude da Mimi no batom Nude Touch. E terminar o look. Tenham bastante volume no vosso cabelo, encaracolem, fiquem com bastantes canudos, com bastantes caracóis, tenham bastante volume. De seguida, coloquem uma bandolete. A bandolete que eu estou a usar é a da Claire's. Espero que tenham gostado e que tenham achado útil. Beijinhos!